from the corner of the ATL. But we got that clientele, little boy, paper trail. Mumuzinho, tio também. E aí, César? What up, Brandon? Let's work out, Brandon. Put your bikinis on. I'm joking. Put your shorts on, Brandon. Let's go. You like the hat? Beijo, César, beijo. Minha voz tá uó, acabei de acordar. Bela Gil. O biquíni de ontem, eu não... Tava perguntando onde é o biquíni de ontem. Gente, eu não sei. Sei que eu vou doar lá com Maurício Meirelles e ele vai vender. Márcio Misk, meu amor, saudade de gente trabalhar, né? Vamos lá. Ó o Luiz chegando aí. Me atrasei hoje, desculpa. Não tem problema. Ainda bem que você se atrasou, que daí o tempo de descanso, eu desconto no atraso, lembra? Ah, não, você vai fazer uma hora de treino, só acaba um pouquinho mais tarde. Para de ser ruim. Não, você tem 48 minutos de treino. Ó, olha só, 38. Não, vai ter uma hora. Fechado. Vai ter uma hora, quem sabe sou eu, hein? Ó, deixa eu falar. Antes de começar o treino, eu tinha pedido para um pessoal separar uma cadeira e uma toalha, tá? Fora só uma toalha ou o seu elástico. Você pode pegar o elástico, quem não tem elástico, pega a toalha, tá bom? Então, bora. Pega uma cadeira e já deixa do lado lá, bora. Pegar uma cadeira aí, gente, peraí. Cadeira firme. Peraí. Tá. Cadeira. A Lari foi pegar pra mim, senão meu Bluetooth vai desconectar. Tá bom, não tem importância. Vem cá. Senta lá. Tô te ouvindo. Tô de fone, tô te ouvindo. Tá. Senta lá, que eu não tô vendo o seu rosto, mas você vai fazer sentado agora. Vai sentar, vai cruzar a perna, do jeito que eu tô. Cruza a perna, deixa cruzada, joga o braço lá na frente e volta. 3 repetições. Estica bem lá na frente. Puxa todo o corpo. 1. Puxa aqui, ó, levanta, ó. Olha pra mim. Você vai subir. Vai baixar e vai subir. 1. 2, mais uma. 3. Agora você sobe pra cima do joelho esquerdo aqui, ó. Abraça ele lá ou joga a mão lá na frente. Isso, pode abraçar, alonga. Aí, troca o lado. Ó, eu acho que desconectou o som, o Bluetooth, tá? Não tô te escutando. Aperta aí de novo que você bateu, acho que... Aí, agora eu tô. Ó, separa a perna lá. Ó, abre as duas pernas, apoia as duas mãos atrás, joga os dois joelhos para um lado. Perna paralela. Não. Tá com a perna aqui cruzada, você só vai abrir. Isso. Agora joga os dois joelhos para um lado, ó. Perna flexionada. Tá fazendo errado. Eu não tô te escutando. Ó. Agora eu tô. Show. Ó, calcanhares no chão, ó. Calcanhares. Isso. Você só vai deixar os dois joelhos cair para um lado. Você vai alongar aqui o quadril, ó. Sobe aqui o abdominal, ó. Isso, aí. Agora você vai trocar o lado. Vem pro meio, troca o lado. 1. Separa as duas pernas, Anitta. Você tá com as duas pernas que você tá jogando aqui em cima, ó. Separa elas. Você jogar uma dentro, tá. Outra fora, ó. Joga a perna de trás pra trás aqui, ó.
Pra trás, jogou pra frente. Pra frente? Não, joguei pra trás. Você tá jogando essa... em cima do joelho, tem que jogar atrás do joelho, ó. Ó como tá minha perna aqui, ó. Uma dentro da outra. Troca lá, bora. Ó, volta lá pro meio. Agora você vai subir o quadril 10 vezes. Sobe e desce. 1, 2, isso. 2, 3, bora. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deitou lá, abdominal. 20, 1, 2, 20 vezes. 2, bora, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pés no chão, sobe lá de novo, quadril, faz a ponte e desce, 1, 10 vezes. Olha lá pro céu, lá, 2, 3, isso, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais uma, 10, ó, abdominal, retinho de novo, só que tira os dois joelhos, o pé do chão, sobe, 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A última vez, a última ponte, 10. Para acabar o aquecimento, bora. Eu esqueci como é que é. Sobe. Isso, olha lá pro céu. 2, 3, boa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deitou. Agora você vai esticar as duas pernas, ó. Perna esticada. 1, 2, abdominal reto. 20. Eita! Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, cotovelo frente, 5, 4, 3, 2, aí respira, senta lá. Esse é o Tobias, né? É, ele é meu companheiro. Ele me acompanha onde quer que eu vá, é uma loucura ele. Pega aquele seu elástico, que aqui, galera que não tem elástico, pega uma toalha, beleza? Vamos lá, pega aquele elástico tá. Lá. Aumenta lá, meninas, o som. Quê? Tá lá. Eu vou pegar o elástico, eu vou pegar dois... coisas diferentes, porque se tiver leve eu troco. Vai estar um pouquinho leve que você vai fazer costas. Galera, toalha. Tá. Quem pegou, quem não tem elástico, pega uma toalha. Todo mundo tem toalha em casa. Vai tomar banho. Então, ó, pegou uma toalha, vai jogar, a Anitta vai jogar com a perna esticada atrás das duas, tá? As duas pernas você vai ficar esticada, postura. Você vai puxar 20 segundos, um, controlado. Quem tá fazendo com a toalha, vai puxar o pé e vai esticar. Um, vai dar uma leve resistência. Dois, 20 segundos. Esse é o primeiro exercício. Preparou? Um segundo. Vou jogar aqui pra Jéssica. Pra o que elas estão fazendo também. É o tempo da galera pegar o elástico. Ou pegar a toalha. Colocou a perna lá. Uma perna, as duas esticadas. Postura, deixa o abdominal. Abre o peitoral, joga as costas para trás. Agora você vai puxar. Um, dois, bora, por tempo, 20 segundos. Tá valendo. Controla, fecha as costas lá atrás, postura. Ok?
Quem tá fazendo com a toalha, leve resistência na perna. Você controla a força. 3, 2, 1. Solta o elástico. Solta o elástico. Vai fazer 20 abdominais pedalando. Seis, sete, oito, nove, dez, dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Toalha na mão de novo, galera. Anitta, senta lá, postura. Senta bem em cima do glúteo lá, ó. Posturou, colocou a perna em volta, estica e puxa. 3, 2. Peraí. 3, 2, 1. Isso, puxa. 1. Leve resistência, olha lá, ó. Vamos lá, faltam 10 segundos. Abre um pouquinho o cotovelo. 2, 1. Abdominal, pedalando, bicicletinho mesmo. 3, 2, 1. Vamos lá, direto. 1, 2, 3, 4, 5. Devagar, 6, 7. 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A última série dessa. 60, encaixou o quadril lá atrás. Passou o elástico, a toalha. Ó, olha pra mim isso aqui rapidinho. Abre um pouquinho mais o cotovelo, não faz fechadinho, abre só um pouquinho mais, tá? Não muito aberto, tá, muito fechado, meio termo. 3, 2, 1, vai, garoto. Sente fechando as costas lá atrás. Deu até uma estaladinha gostosa. Tá boa, né? É. Vamos começar a atividade de hoje. Começar com o superior, depois... perna e cardio. 3, 2, 1. Abdominal, pedalando, bora. Ó, olha, tenta cocanhar, bater um pouquinho mais perto do chão. 1, 2. Ah, ok. 1, 2. Bem mais lento, deixa concentrado aí, pegar um pouquinho mais. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 10, 9, bem devagar, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí deu, peitoral no chão, você vai subir, ó, a gente vai fazer só força para subir. Então, a mão no chão, 20 segundos, vai fazer a flexão para cima, sobe. Controla a descida, tira um pouquinho a mão, sobe de novo. Controla. Controla. A importância que eu quero é que você tire a mão do chão e contrai as costas lá, fecha as escápulas. Fechou as escápulas, mão no chão, subiu. Meu Deus. Vamos lá, vamos criar essa força aí. Até o final da quarentena você vai estar com a força de braço. Bora. Vamos lá, 3, 2, ó, não. Começa sem joelho no chão, estica a perna. Aí esquece, amor, vou morrer. Ah, você vai conseguir. É o comecinho do treino, você consegue. 3, 2, aí desenrola. Tirou, subiu. Isso. Perfeito. Trava o abdômen pra subir. Só 5 segundos, bora. 4, 3, 2, 1. Aí deu. Ó,
tá com o braço aqui, coloca o cotovelo. Você vai fazer pranchinha. Reto. Prancha reta. Prepara. 20 segundos também. 3, 2, 1. Ó, levanta a perna direita, a perna esquerda. 1, 2. Contrai o glúteo lá na hora de subir. 3. Quadril não sobe, baixa um pouquinho. 5. 5 segundos. 3, 2, 1. Respirou. Ai, enchei minha água. Eu vou encher minha água muito rápido, peraí. Vai lá, o tempo de descanso. Céu, Jesus. Vamos lá. Deitou de frente, barriga no solo. Voltei, pelo amor de Deus. Vamos lá, 3, 2, 1, tira a mão lá, contrato, sobe. Tenta subir reto. Isso. Ai, Senhor. Puxa um pouquinho mais o cotovelo na hora de sair do chão agora. Isso. Aí. Perfeito. 2, 1. Aí deu. Pranchinha reta. Subindo a perna direita, subindo a perna esquerda. 3, 2, 1. Vai. Isso. Cinco segundos. 4, 3, 2, 1. Respira. Mais uma série dessa, tá? 15 segundinhos, a gente vai de novo. Senhor, eu tô aqui já. Ó, é a última de braço, depois a gente vai subir. Olha só. Na hora que você puxar, fica um pouquinho, um pouquinho mais tempinho fora do chão. Contrai e sobe. Ó, dá um, dois, sobe. Pode ficar um pouquinho mais com a barriga no solo e os braços esticados lá atrás, tá bom? Daí sobe. Vamos lá, prepara. 3, 2, 1, vai, subiu. Tenta subir tudo, sem desenrolar. Isso, controla a descida. 10 segundos, bora. 2, 1. Pranchinha, subindo a perna direita, subindo a perna esquerda. Vai. Baixa só um pouquinho o quadril, abdominal ativo. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Pode tomar água. Tem aquela cadeira perto aí? Tá aqui. Ó. Sim. Galera, cadeira firme, tá? Não vamos se machucar. Tem que ter firme no chão. Quem não tiver cadeira, pode fazer sem cadeira também, tá? Não precisa subir. Você vai fazer dois exercícios, tá? Você vai subir e descer. Então você vai começar de cima. Você desce com a perna direita, sobe com a perna esquerda. Então aqui, estou na cadeira, eu vou subir.
última série dessa. Vai. 3, 2, 1, vai. Sobe tudo. Desce, subiu. A troca é em cima. Perfeito. Alternando a perna. Dez. 5 segundos. Bora. 3, 2, 1. Príncipe no banco. 3, 2, 1. Vai, valeu. Olha pra frente lá. Isso, comprar. 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Esse round acabou. Pega a sua cadeira, põe lá de frente. Põe lá depois do tapete. De frente pra cá. Ó. Tô sentado nela, né? Pé firme no chão. O que você vai fazer? 20 segundos. Sentado, ó. Encostei a pontinha do glúteo na cadeira, solto de novo. 20 segundos. Daí o segundo exercício eu mostro depois. Bora. 3. Peraí, então, deixa eu entender. Eu vou sentar aqui. Isso. E aí eu vou pular. É isso? Fecha um pouquinho o joelho. Ah. Aí. Agachou. Salta. Vai, encostou o glúteo no chão. Isso, aí. Vai. Bora, 20 segundos. Bora, bora, 10 segundos. Três, dois, um. Levanta. Levanta. Mais um agachamento. Só que você vai dar ajoelhada. 20 repetições. Bora. Foi. E vou lá embaixo, cada um com uma perna, é isso? Isso. Sobe. É assim? Sobe direito. É assim? Isso. Dois. Bora. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sentou lá. É essa dupla, beleza? Agachamento na cadeira e agachamento com gelada fora da cadeira. Bora. Vamos lá. 3, 2, 1, vai. Boa. Controla a descida, explode a subida. Isso, boa. 10 segundos. Controla a descida, explode a subida, bora. Isso, vai. Vai. 3, 2, 1. Passinho pra frente. Agacha, sobe o joelho direito. Bora. 3, 2, 1. 1. Deixa eu só entender uma coisa, peraí. Perna paralela. Deixa eu ver a sua perna. Um. Dois. Três. Beleza. Tá certo no primeiro, isso. Um, dois, três, quatro, cinco, controla. Seis, sete, oito, nove, dez, mais dez. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, 3, 2, 1,
Aí, sentou na cadeira, a última série dessa eu troco o treino, bora. Prepara. 3, 2, 1, vai, valeu. Controla a descida, explode a subida, vai. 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 Agachou, girando a direita, agacha, joelho esquerdo. Isso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
lateral, bora lá. Três, dois, um, vai, subiu. Um de cada vez, controla a descida. Isso. Dez segundos. Três, dois, um. Vamos para a última volta dessa, bora. Já esqueci. Eu te lembro. É a última. Um, dois. Lembrei. Prepara. Três, dois, um. Vai, valendo. Ah. Devagar. Devagar. 10 segundos. São os últimos 10 segundos. Sustenta até o final. Bora. 5, 4, 3, 2, 1. Unilateral, unilateral. Ai, misericórdia. Vamos lá. Estica uma perna. 3, 2, 1, isso. 5, 4, 3, 2, 1. Deu? Beleza? Ó. Vamos ficar de pé. Você tem duas opções aí. Ou você faz da cadeira ou você faz o seu sofá, tá? O que você vai fazer? Unilateral. Vai apoiar a cadeira ou naquele seu sofá, tá? Você vai apoiar o pé. Você vai descer o joelho. Eu prefiro ficar com o pé aqui. Tem gente que prefere aqui. Não muda muito, tá? Então apoiou o pé. Essa duplinha. Vem cá. Tá. Vem pertinho aqui, deixa eu falar com você. Eu tô ouvindo, tô de folha. Eu sei. Pega o peso. 3 quilos cada lado, 4. Você vai fazer o afundo com peso. Galera de casa. Sabia que tava vendo alguma. Foi só pra mostrar. Galera de casa. Eu te perdi. Um double de cada lado. Fala o que você vai falar.
Sei o quê? Não, eu falei que eu sabia que você ia meter uma dessa. Deixa eu pegar o peso, peraí. Galera de casa, pega um quilo igual em cada mão. Pode ser 5 quilos de arroz, 3 de feijão, alguma coisa assim, tá? Que tenha dentro de casa. Ou garrafinha de água, ou o que for. Quem não quiser fazer com peso, faz só com o peso do corpo também. Beleza? Treino é pra todo mundo, democrático. Prepara lá. Preparou? 3, 2, 1, vai valendo. Isso. Baixa um pouquinho mais o joelho. Perfeito. 10 segundos. Bora. Três, dois, um, troca. Misericórdia. Três, dois, um, vai. Isso. Mais um pouquinho pra baixo. Desce um pouquinho mais. Melhora essa amplitude. Deixa queimar, mano. Não, é pesado, tá? Vou aumentar esse peso na próxima. 3, 2, 1. Aí deixa o pezinho no chão. Vamos trabalhar o cardio. Corrigindo em lugares, tocando. Pontinha do pé o tempo inteiro. Quanto mais rápido tocar, melhor. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí respirou. Vamos lá pro pezinho, tá? Deixa eu pegar, vou pegar mais água. Tá bom. Vai, água. Vamos lá, fazer a próxima. Três, dois. Ah, já vou começar. Vai. Controla. Boa. Perfeito. Pode olhar pra frente lá. Cinco, quatro, três, dois, um. Troca a perna. Eita, peraí. Que lindo. Era pra falar. 3, 2, 1, vai. Isso, controla a descida. Abdominal sempre ativo, bora. Cinco, quatro, três, dois, um. Soltou o pezinho, vamos fazer o cardio lá, acelerar. Preparou? Vai, vamos comigo, vai, acelera. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Vamos pro próximo. Ó, respira. Vamos lá atrás. Você vai, fazer, você vai pegar esses dois pezinhos que você tá na mão, tá? Só que você vai fazer agachamento sumô. Você vai fazer em dois tempos ele. Certo? Qual que é o agachamento sumô? É abrir a perna pra frente, ó, pros lados, o pé pros lados, tá? Abriu com o pezinho, segura. Daqui você não sobe mais. Você vai segurar a isometria aqui, 20 segundos bombeando pra baixo. 20 segundos de isometria, 20 segundos bombeando. O cardio eu faço depois.
Um só? Um pezinho? Tá. Tá brincando com a minha cara. Vai, segura aqui na isometria. 3, 2, 1, vai. 10 segundos, segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai pra baixo. Vai, pra baixo, pra baixo. 1, 2, faz o movimento. Bombeia. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, solta o peso. Solta o peso. Vamos com o cardio. Ó, só joelhada. 1, 2, 3, 4, 20 joelhadas, bora. Forçando o pé. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, respirou? Uma série já foi, bora! Vamos lá, isometria primeiro. Três, abre o peitoral lá. Você prefere cruzado assim, não fica desconfortável? É porque senão fica abrindo. Tá, então segura lá. Três, dois, um, 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sobe e desce, 20, pra baixo, 1, 2, bombeia, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Soltou o pezinho e joelhada. Foi direto. Pontinha do pé. 1, 2, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Respira. A última série desce. Falta tempo. Ai, meu filho. Tá acabando. Não, falta mais um exercício no mínimo. Bora. Bota essa última série, eu tenho mais um bloco no mínimo. Vamos lá. O bom é. Prepara. Isometria 10. Bombeando 20. 3, 2, 1, vai. Desceu, segura. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bombeia, 20. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Soltou, joelhada. Foi, joelhada, vem. Joelhada. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou esse bloco. Vamos fazer só mais um, beleza? Vou trabalhar com o posterior agora. Galera, você vai pegar o peso. Pega o mais pesado que você tiver, tá? Que é o stiff. Quer o quê? Eu quero o pezinho mais pesado que você tem, o dumbbellzinho. Faz 10 quilos pra você. Você vai fazer isso aqui, ó. 1, 2, completo, 10 movimentos e curtinho mais 20. Daí vai fazer um cardio. Trabalhar posterior. Completo 10, curto 20. Deixa eu ver se o azul é mais pesado. Acho que é. O azul é mais pesado que a laranja? É?
Pega aqui a laranja pra você. Galera, aqui não tem peso em casa, dá pra fazer com o peso do corpo, só coloca a mão atrás da cabeça, tá? Ó, segura lá embaixo. Já... Pega aqui. Vai. Vamos lá, 3, 2, 1, sobe 10, 10 repetições. 1, 2, quem tá em casa, mão atrás da cabeça, ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Traz o joelho, traz o pezinho até o joelho, do joelho pra baixo, 20, curtinho, 1, 2, bora, 1, 2, curtinho, curtinho, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 10, 6, 5, é rápido, é contagem, é segundos, deu, soltou o pezinho, olha pra cá. Olha o card aqui, ó. Deixa eu prontar, ó. Um, dois. Isso. Levanta e empurra. Como se fosse quebrar uma porta, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130,
9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí, 20 chutes e acabou o treino, bora! Vamos! Ah. Lendo, Senhor Jesus! 20 chutes, acabou, bora, bora! 1, 2, 3, vai! Com raiva, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí deu, chega! Vai curtir o final de semana, bora! Filho, tô destruída. Vai descansar, dá um mergulho, respira um pouco. Tá bom? Bom sábado pra você. A gente vê em breve, te manda mensagem. Beijo, eu quero marcar outro treino na piscina. Tá ouvindo? Ouviu? Vamos fazer. Vamos, eu tô ouvindo. Sim. Eu vou levantar mais exercícios diferentes. Daí a gente faz o treino completo. Amei aquele treino na piscina, foi mara. Gostoso. Obrigada, meu amor. Um beijo. Vamos fazer na semana. Na semana a gente faz, tá bom? Beijo. Beijo, galera. Vou deixar salvo aqui o treino. Vale a pena, tô mortinha. E 5 da tarde, lembrando que a gente vai ter a live de Skull Beats ensinando a fazer os drinks que a própria galera fez em casa. Beijo.